Aí, ele aí. Esse é o cara. Né, Shazam? Shazam? Esse cachorro é bruto, filho. Ele é igual esse cachorro, tem 8 anos. Shazam tem 8 anos, da idade do Juba. Ele é igual bebê. Os filhos dele é só máquina. O Laerte tem filho dele lá. O Laerte tem um filho, o Manel tem um filho dele também. Se trouxeram as cachorras aí, ele fez só monstrão assim que nem ele, ó. Ah, Shazam. Ah, Shazam. Cachorro é amigo meu, né? Os pintinhos comem na vasilha deles, não morde. Cachorro 10, esse aqui é 10. Vem cá, vem, papai, aqui. Bonzinho, bonzinho, amiguinho. Falou aí. Shazam pra vocês aí. Falou.